Gente, agora a gente vai pra Arvar. Desculpa. Olha, a gente vai pegar esse barco aqui. Sai 11 horas e a gente vai ficar até as 6. É, mas também tem um outro que sai às 9h30, eu acho. 9h30. Ah, só que... Nada. E só que a gente vai pegar esse... A gente passa, então? A gente... Ah, tá. É, então... Tá, gente, aquelas perderam. Meninas acabaram tá de... Ah, acabaram de brigar. A próxima parada vai ser Paquetá, né, amor? Gente, as meninas lá estavam putas, perderam. Sim. Não tinha. Não, mas antes elas estão discutindo, não sei se vocês ouviram. Vou contar o babado do pop. Ah, mas a cara não entendeu nada, que tu nem reparou que elas eram portuguesas. Eu tinha entendido que estavam brigando, mas não sei o motivo. Eu vou contar o babado pra vocês. Eu acho que a uma tava fazendo... Ela falou, tu não vai fazer... Minha mãezinha, uma coisa. Ela falou, assim. Se você não ficou... Ela falou, não sei qual foi o seu problema comigo. Olha, gente, né? Croácia, ela era babado. Ana, eu ouvi. Não é? Uma coisa assim. Sei lá. Eu sei que ela falou assim... Qual é o seu problema comigo? Porque é, o jeito que você fala com o João, você não vai falar comigo, não. Aí a garota começou a falar alguma coisa, só que essa outra, ela tava muito puta. E aí ela começou a interromper ela. E a menina ficou falando, tipo, não quero ficar brigando, não quero ficar discutindo. Só que a garota começou a falar, você não vai ficar fazendo a minha mãezinha, não. Porque se você tinha algum problema comigo, eu não sei porque você não falou ontem. E aí ela foi essa outra menina que tava tentando falar. E ela não deixou, ela falou, ah, por favor. E aí, tipo, meio que desistiu da conversa. E a outra ficou falando pra caralho, tipo, ah... É, falando isso, que ela ficou estressada, porque eu acho que aconteceu alguma coisa ontem que ela não falou direito com essa outra menina. E ela ficou pé da vida. Sabe por que eles brigaram? Porque estavam com fome. É quando tu tá com fome, tu tá nervoso, se estressa e briga. Que nem a gente ontem que tava com fome. Porra. Quer dizer, tu... A gente não brigou? Não, mas tu fica sem paciência, fica sem vontade de falar, que é só comer. Eu acho que elas estavam com fome. Não era negócio de ontem, não era nem de hoje. Gente, mas e aí, Carol? Conta aí que a gente quase não parte. Culpa de quem? Não sei, de quem era? Quem esqueceu o passaporte? E o dinheiro? Essa menininha. Caralho, aqui... Caralho, Carol, ontem tava querendo te matar. Cara, quando tu falou do passaporte, eu falei, ah, vou matar eu a Carol. É porque a Carol não entende, mas quando ela falou assim, eu falei, aí ele tem que parar, é o passaporte, eu é ele. Soltou logo uma blasfêmia, uma besteira. Soltei. O que ele falou? É, tipo, falei lá no Brasil ruim. A gente não usa, mas é tipo como se fosse um, tipo, um puta que pariu, mas tipo, muito pior, entendeu? Aí a gente voltou em casa, aí não tava abrindo, aí ele tinha trancado, não tava abrindo a porta. Aí eu já tava assim, pensando, eu mantendo a cama, né, tipo, porque já estava um nível de estresse alto, a gente tendo que sair pro aeroporto. Com fome. Com fome, cansados. Só que aí a chave não tava abrindo, eu falei, Jesus, já tava pensando na opção B, que era arrombar a porta. Aí, mas no fim deu tudo certo, Jesus ajudou até aqui a nossa caminhada.
E ela ia deixar, tipo, o passaporte e ir em cima da cama. Tipo, ela ia viajar sem nada. Quer dizer, ela não ia viajar. Ela ia ficar no aeroporto. Mi, você ia ficar lá, sabe? Porque eu ia viajar com o francês. Você ia ficar lá do lado de fora de casa. Enfim, gente, é isso. O que você tem a dizer sobre isso? Tô enjoada. Traz o Vonal, que eu estou enjoada. Gente, a gente viu aqui os passeios, só que são caríssimos. É 110 euros, tipo... 110, 100, 90, tudo assim. É, são passeios que duram o dia inteiro. Só que, cara, por pessoa, pra mim o Fran não vai rolar. Pelo menos não agora, nesse momento. Então é isso. Hoje a gente tá indo pra essa outra cidade aqui, que foi apenas 10 euros, quer dizer, 20 euros, né? E de volta nesse barquinho aqui, que é mais tranquilo. E é isso. Depois eu vou mostrar a cidade pra vocês. É a nossa primeira vez de todos nós. E nos vemos em breve. Quê? Tô com fome, bebê. Quê? Tô com fome, bebê. Quê? Tô com fome, bebê. Na frente da verdade, gente, não pode nem... aqui estamos, a gente tá comendo num restaurante. E eu acho que eu já falei pra vocês que a gente, pra mim e pro Fran é um pouquinho complicado quem é vegetariano aqui, porque eu não gosto assim muito das comidas que eles fazem. Não tem, a gente tem quase zero opção. Então eu peguei e achei um pouquinho de arroz, aí tô comendo um pouco de arroz, pedi uma porção de arroz e porção de batata frita. Única coisa possível que pode comer aqui, porque a gente pediu macarrão ontem e tava super cozido. O molho tava pra mim, pra eles tava bom, pra mim tava quase doce. Hoje a Carol tá comendo ali o macarrão com frutos do mar. Ela não gostou. Tinha a casca ali? Ah, a cabeça. O Fran tá comendo uma salada de batata aqui. Não, mas... é literalmente só batata e cebola aí. Não, tava escrito que era batata sim. E cebola, mas agora vai chegar outro. Ah, e a Carol tá ali comendo um macarrãozinho que ela falou que gostou. Então, assim, pra quem é vegetariano, saibam que não é tão simples assim. Você não vai achar uma comida super saborosa. Ou sim, em algum restaurante específico, tipo, onde a gente tá parando, que a gente não conhece muito. É difícil encontrar uma coisa que eu falei, ai, que delícia, sabe? Pra quem come carne, pra quem come peixe, é mais fácil. É isso. Falou delícia? Não. Só eu. Agora sim. Aumenta o som, garoto. Tu gostou do garoto? Aí, não, eu não tá faço bicho. Bonecão do posto. Muito alto.
super aconselho vocês virem nesse restaurante aqui, do Jean. Espera de... Vamos comer e depois vamos falar. Ah, sim, mas só o povo já, que é super simpático, já vale a pena. Gente, tem até barraca de pipoca. Eu falei pra Carol. Gente, aqui estamos nós em mais um dia de Split. Hoje a gente foi na praia, que a cidade é Vá. O que a gente viu daqui, tá vendo? É que tem bastante jovem, tem bastante... Agora não, porque já é uma hora da manhã, mas a gente tava naquele bar lá de cima. Olha que top! E aqui as pessoas são super simpáticas. Hoje a gente conseguiu encontrar um lugar com opção vegetariana pra gente. Foi feriado nacional aqui, por isso que eu acho que tem essas bandeirinhas, não sei se o ano inteiro é assim. E tem muita gente por aqui, muita gente. Os preços não são tão baratos. É a mesma coisa praticamente aí na Itália. Mas eu acho que vale a pena porque os lugares são muito lindinhos, olha. Você come na beira da praia, que é o porto. E lá em Rivar também, a mesma coisa. Então é isso, eu aconselho todo mundo a vir dar uma volta aqui. É muito mais movimentado, tem muito mais gente jovem do que em Rovinho. E as pessoas são super simpáticas, então eu acho que aqui o turismo... Acho não, tenho certeza que bomba muito mais. Tá bom? Então recomendo a todos.